Wait, so no, no, no. That's no, no, no. That's no, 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 no. High five. Não, ela nem fala. A canela fina, sugou o piano. Vai, tio, não, não, não. Não, não. Não me filme. Não me filme. Estou comendo. A canela fina, sugou o piano. Vai, tio, não, não, não. Não, não, não. Me filme. Não me filme. Estou comendo. Ela continua mucuzadinha lá no mucuzinho. Vamos, mas eu tô tentando agir, só que eu tô dependendo de você e não consigo agir tentando depender de você, porque eu não sei o que faz. A outra vai pro óculos. Lá pro óculos agora, com outra favela. Sou alemã. Esse põe uma música badalada porque nós estamos atrapalhar nossa brisa não. Agora tu não mamou. Agora se eu poderia dar licença pra gente continuar nossa brisa, por favor? Filma não, filma não, filma não. A rapaziada da Redondez também pode gostar. Porque tá mostrando o ponto deles, né? Vem não, vem não. Eu quero sua câmera. Eu quero sua câmera. Vai lá, quebra a câmera. Morra! Morra! Corre, inferno! Para! Tá bom, gente. Já deu pra agora. Nosso dia de assim. Nosso dia assim. Levanta cedo, tá com a pedra na mão. Faz uma pintura profissional, que uma pega outra pedra. Uma grafita no banheiro. Eu trabalho demais. Nós também queima uma pedra mesmo. Uma grafiteira, nós levanta, vai no banheiro grafita. Levanta, toma um café. Depois nós corta. Sabe, que é reservada pra mim.
amarrar ela? Pega ela, eu vou ali no morro buscar mais uns pedaços de pedra. Arrumou, Carlinhos? Mãe, põe a musiquinha aqui pra mim. Olha, não tem jeito, não. Mãe, você vai trabalhar, você vai ficar com